Oi, gente! Tudo bem? Eu tô aqui com a Estela. Oi, gente! E, gente, ela é minha prima. Tudo E bem com hoje a gente vocês? vai testar uma slime. Olha que legal é dela. Ela tá gelada. Coloca na sua perna. Coloca no seu sovaco. Levanta o Não, sovaco. sovaco não. Olha, gente, no sovaco. Ai, credo. Ó, coloca aí na perna. Ó, gente, Coloca na perna. na perna. Ai, ai. Tá gelada, gente. Gente, eu vou deixar o celular aí pra gente mexer com a slime. Vamos lá. Dá aí um pouquinho, só um pedaço. Gente, se inscreva no meu canal. Você não tem canal, você não fez nenhum vídeo. É, gente, ela não fez nenhum vídeo, mas ela tem um canal. Olha, é muito gostoso. Apaga. Não! Gente, desculpa. É porque minha prima, ela não gosta que fala que ela não tem canal. É porque quase a nossa família toda tem canal no YouTube. Aí ela não tem, aí ela fica com inveja. Tenho sim, eu vou fazer. Eu sei. Vou fazer amanhã de manhã. Aí, ó, vamos esticar, olha, estica bastante. Vamos fazer o clique. Ó, eu vou fazer na minha perna, ó. O pum, Thaís, o pum. É bem pouquinho, gente, não faz muito. E vamos o teste da bolha. Vou fazer na minha perna. Ai, meu Deus, o teste da bolha eu não sei não. Ah, é porque eu só consigo na mesa. Teve uma vez que eu consegui. Gente, calma aí que eu vou pegar um negócio. Gente, enquanto eu, ó, ai meu Deus. A gente sujou meu negócio. Gente, você. Gente, aqui eu Aqui peguei essa mesinha aqui pequenininha. Deixa eu colocar aí pra vocês verem. Tô fazendo a bolha. Você faz depois. Eu quero também fazer bolha hoje. Calma aí. Primeiro é eu. Ai, Ó, fez um pouquinho. Um pouquinho. Vocês viram? Ah, é porque não tá mostrando. Ó, coloca aí, ó, assim, ó. Olha, gente, Isso, vocês vão ver agora. Gente, segue no canal da Lohane e também segue no canal da Jennifer e também segue no canal Juju Borboletas. Você sabe quem é? Esse canal? É a amiga minha de Santa Catarina, ela também tem canal. E a casa dela tem piscina de chão. Você foi? Não, ela foi na casa do meu pai. Na minha casa, né? Que legal. E gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Ative o sino das notificações. Então, tchau, tchau. Beijos.